Meu querido Marwan, nos longos verões da infância, quando eu era um menino da sua idade, seus tios e eu espalhávamos colchões pelo telhado da casa de fazenda do seu avô, nos arredores de Holmes. A gente acordava de manhã cedo, com o farfalhar da brisa nas oliveiras, os berros da cabra de sua avó e o tilintar de suas panelas. O ar fresco e o sol, um risco pálido cor de caqui ao leste. A gente levou você lá quando era pequeno. No fundo do meu coração, guardo uma memória daquela viagem, de sua mãe mostrando para você um rebanho de vacas pastando no campo repleto de flores silvestres. Quem dera você não fosse tão novinho. Você não teria esquecido da casa de fazenda, da fuligem em suas paredes de pedra, do riacho onde seus tios e eu construímos mil represas de meninos. Quem dera você lembrasse de Holmes como eu lembro, Marwan. De sua cidade velha fervilhante, de uma mesquita para os muçulmanos, uma igreja para os nossos vizinhos cristãos e um grande mercado para todos pechincharmos pingentes de ouro, alimentos frescos e vestidos de noiva. Quem dera você lembrasse das ruas lotadas cheirando a quibe frito e das caminhadas noturnas que fazíamos com a sua mãe em volta da praça da Torre do Relógio. Mas aquela vida, aquela época, parece um sonho agora, até para mim, um murmúrio que há muito tempo se dissipou. Primeiro, vieram os protestos. Depois, o cerco. Os céus cuspiam bombas, fome, enterros. Essas são as coisas que você conhece. Você sabe que a cratera feita por uma bomba pode virar uma piscininha. Você aprendeu que o sangue escuro é melhor sinal que o sangue que ainda brilha. Você aprendeu a encontrar mães, irmãs e colegas de escola em vãos estreitos entre o concreto, tijolos e vigas expostas, pequenos retalhos de pele, banhados pelo sol, brilhando no escuro. Sua mãe está aqui, com a gente, essa noite, Marwan, nesta praia fria e enluarada, entre os bebês que choram e as mães que lamentam em línguas que não falamos. Afegãos, somalis, iraquianos, eritreus e sírios. Todos nós ansiosos pelo nascer do sol. Todos nós com medo desse mesmo momento. Todos nós à procura de um lar. Ouvi dizer que somos indesejados, que não somos bem-vindos, que deveríamos levar nosso infortúnio a outra parte. Mas ouço a voz da sua mãe, por cima da maré, e ela sussurra em meu ouvido. Ah, mas se eles pudessem ver, meu amor, só metade do que vocês viram, se eles simplesmente pudessem ver, com certeza diriam coisas mais gentis. Olho para o seu perfil ao brilho dessa lua crescente, meu menino. Seus cílios como uma caligrafia, fechado em um sono inocente. Eu disse a você, segure minha mão. Nada de mal vai acontecer. São só palavras, truques paternos, que destroem o seu pai, a fé que você tem nele. Porque tudo o que posso pensar esta noite é em como o mar é profundo, como é grande, como é indiferente, como sou impotente para proteger você de suas ondas. Tudo o que posso fazer é rezar. Rezar para que Deus bem conduza o barco.
quando a costa se perder de vista e formos só um cisco nas altas águas, rodando e afundando, facilmente engolidos. Porque você é uma carga preciosa, Marwan, a mais preciosa que já existiu. Rezo para que o mar saiba disso. Oxalá, como eu rezo para que o mar saiba disso.